Eu pensei em fazer, eu já pensei em fazer a coroa com latinha de refrigerante, pegar as plaquinhas e fazer, né, fazer aquela colagem. Né? O araminho fica melhor. Fica araminho, fica melhor. O araminho fica melhor, porque você pode até com o próprio tecido, aquele tesumão, tem um fitilho douradinho, que daí você embrulha na coroinha. Nossa, fica lindo, lindo, fica, né? Lindo. Nossa, eu ainda não experimentei fazer a escritura separada. Ah, eu já. Ah, eu não reino lá em casa, o dia que a cabeça tá meio. Tá tudo não, mais aberto. Coxinha, né? Que você vai ter. Essa você pode fazer. Fazer uma linha aberta, vem com a pontinha. Puxar, né? Bem por cima. Ah, eu não. Não, aqui, aqui, ó. Pontinha. Linha aberta aqui. Dona Maria Donizete está aqui modelando também a Nossa Senhora dela. A Dona Maria Donizete já tem uma afinidade com a argila, não é, Dona Maria? Ah, eu gosto, né? Desde criança eu via minha mãe fazer o presépio, as coisas.
Mas a gente, criança, não deixava a gente furar a mão, né? A gente ficava olhando só de longe. A gente era pobre, não tinha como comprar, então ela mesma inventou lá e fez. Aí a gente vê aquilo ali depois de casada. Eu queria tanto um presépio, não tinha. Eu pensei, ah, eu vou tentar fazer. E fiz. Ganhei em primeiro lugar um troféu entre Aparecida e Roseira. Depois, aí em segundo lugar, ganhou outro ano, foi uma amiga minha. Aí ela fez o presépio na cobertura do bolo. Aí, e daí ela ganhou em primeiro e eu fiquei em segundo. Daí eu fiz vários presépios, não foi um só. Eu fiz assim para doação, para as pessoas, para os amigos, de presente de Natal. E eu adoro isso aqui, é a minha terapia mesmo, de verdade. É isso aqui. E hoje a senhora escolheu uma Nossa Senhora, né? É devota dela? Eu devo a vida dos meus filhos, minha vida, da minha família a ela. Nossa, tudo que eu tenho na vida, primeiro Jesus, depois ela. Bom, então essa imagem que é muito especial, feita pelas mãos da senhora, vai ter um lugarzinho especial na casa. É, essa daqui já tem o destino para onde vai, para outro lugar. Ela não vai ficar na minha casa. Olha, vai ficar um suspense aí, vai ficar uma surpresa. Para onde será que vai essa? Ela já vai estar envernizada, todinha, pintadinha. Já tem a pessoa que vai receber ela. O bacana é que quando a gente põe a mão na terra, né, e a gente vai fazer para uma pessoa, a gente passa toda a nossa energia boa, tudo que a gente está desejando para essa pessoa, né? Quem ganhar essa peça da senhora, que sentimentos da senhora essa pessoa está ganhando junto, né, impresso na peça? Olha, os benefícios, pelo que eu estou recebendo, primeiro de Deus, depois da mão deles. Eu só espero que isso daí para eles é uma simples, como diz, é um pedaço de barro. Ele cai, ele quebra, mas no coração vai ficar guardado para sempre. E que essa pessoa que vai receber isso daí, com certeza, é uma pessoa amiga, uma pessoa bondosa, sabe? É, não tem nem explicação, são várias delas. Mas não sei se vai dar tempo de me fazer para todas elas, que se der eu vou fazer para todas elas uma imagem Nossa Senhora Aparecida para deixar de lembrança, de recordação da Lucimontura. Que maravilha, né? Então tem muito amor, tem muito carinho, tem muita gratidão aí nessa peça, muita energia boa, né? Vale, mas quando eles falaram, minha filha, eu falei, eu não vim. Eu falei assim, ah, não vou não, não tô com coragem. Falei, mãe, vai sim, mãe, vai sim, vai sim, vai sim. Eles me incentivaram bastante. Ele é a primeira vez que ele faz aquele. Ele faz muito no caderno, assim, desenho em caderno, assim, com as crianças. Mas assim, de ajuda, eu nunca vi ele fazer. Eu faço coisa, mas ele é a primeira vez que eu vejo ele fazer com ele. Olha, a senhora trouxe o maridão e o maridão também é um artista. Olha que peça bonita que ele fez. Eu falei pra ele, essa aqui é a mais fácil que tem pra fazer. Eu acho que eu vou fazer, não vou na Nossa Senhora mesmo. Essa aqui é mais difícil pra você fazer. Essa aqui não é muito fácil pra você fazer. Tem muito detalhe, né? É um desafio pra quem tá fazendo. É, muito detalhe. Ela tem que fazer já com ela, com muito amor, carinho, porque você sente por essa presença dela ali junto com você. Com certeza. Muito bom, muito obrigado por ter vindo, tá? A gente tá, assim, muito agradecido pela senhora, pelo seu Joaquim ter vindo junto fazer oficina com a gente. Obrigado, viu? De coração, essa oportunidade pra gente mostrar pras pessoas que nem tudo nesse mundo tá perdido, tem muita coisa boa pra gente aprender.